Pessoal, estamos aqui começando mais um quadro do programa do Gildo. Segundo episódio, o primeiro foi um piloto para a gente ver se era legal. Gildo falando. Gildo, o que você trouxe para a gente hoje aí? Começando com Fórmula 1. Bom, nós podemos falar que a Fórmula 1, o grande prêmio da China, ele superou todas as expectativas, foi completamente diferente de tudo que já tinha acontecido até agora. Nós tivemos o Grande Prêmio da Austrália, não se sabia o que esperar naquele Grande Prêmio. Primeiro, o shakedown que teve em Barcelona não mostrou muita coisa. Criou-se muita expectativa para o Grande Prêmio da Austrália. O Grande Prêmio da Austrália foi numa pista, Albert Park, uma pista pouco utilizada. As equipes ainda estavam, parece que escondendo alguma coisa, tentando descobrir alguma coisa diferente para o campeonato 2018. E André, incrivelmente, nós só tivemos 5 ultrapassagens. Ultrapassagens em disputa na pista. Somente 5. Depois nós fomos para o Grande Prêmio do Bahrein. O Grande Prêmio do Bahrein já mostrou um pouco mais do que as equipes têm para esse ano. Não muita coisa. Plínio, você pode reparar que não está havendo uma diversidade tão grande no pacote aerodinâmico dos carros. A aerodinâmica, inclusive, é um problema que a FIA vai ter que resolver. Resolver muito brevemente. Senão, nós vamos ter problemas, principalmente quando das ultrapassagens. Uma coisa que eu notei ontem na corrida, essa que vocês estão vendo aí na tela, eu notei que os carros estão com muita aderência quando não estão andando no vácuo. Exatamente. Olha, e falando de pacote aerodinâmico, vocês pediram para eu não falar, mas eu não me convenço com aquele sistema de proteção que colocaram na frente do piloto. Aquilo é muito feio. Pô, que negócio tirou totalmente a estética do carro. Eu sei que é necessário, eu sei que é importante, mas poxa, pô, engenheiro, aquilo é muito feio. Pô, podia ter feito alguma coisa mais, né, mais harmônica. Aquilo é muito, muito feio mesmo, né? O carro ficou estranho, não gosto. Eu passo metade da corrida olhando para aquele negócio fixo ali, pensando em tirar aquilo ali do carro. Todo mundo tem esse mesmo pensamento. Caramba, aquilo é muito feio. Definitivamente. Todos os comentaristas, com muita delicadeza, com muita educação, né? Como eles dizem, very, very polite, né? Mas todos eles foram unânimes, né? Como eles dizem, very, very polite, né? Mas todos eles foram unânimes que o halo é a coisa mais horrorosa que surgiu na Fórmula 1 nestes últimos anos. Mas um mal necessário. Como você colocou, há pouco tempo, inclusive, numa reunião que aconteceu no Bahrein com técnicos em aerodinâmica, aconteceram duas reuniões no Bahrein. Uma primeira foi no nível técnico, pessoal que realmente tem muito que trabalhar para poder mudar o que está acontecendo hoje em termos de fluxo, né, do ar, o trabalho, a pressão aerodinâmica. Aquela asa dianteira é um terror. É mesmo? Ela é um terror. Para que você pudesse driblar alguns requisitos, né, do regulamento de 2018, os engenheiros das equipes trabalharam intensamente em cima do kit aerodinâmico. A asa hoje, a asa dianteira, ela é um elemento extremamente complexo. Cada aleta, cada elemento ali faz com que um vórtex vá por cima da roda, o outro vórtex passe pelo lado da roda e depois ele tem que ser recebido naquela caixa, naquele espaço pós, né, o que seria a caixa de roda, e ser conduzido. Isso num túnel de vento é maravilhoso, em condições, né, excelentes, certinhos, um túnel de vento, isso funciona. Mas quando você está atrás de um outro carro, você está recebendo o que eles chamam de ar sujo. O fluxo de vento, o turbilhão, ele não atende a tudo aquilo que a asa dianteira dos carros hoje precisam receber. E obviamente, se eu estou atrás de você, ou nós estamos, né, numa disputa de final de reta atrás dele, qualquer movimento que você faça, Plínio, qualquer movimento que ele faça, vai nos atingir diretamente. Isso aí, só para o pessoal entender legal. Olha só, para uma asa funcionar, ela precisa encontrar o ar na mesma velocidade. Ou seja, a asa ela tem que cortar o ar na mesma velocidade. O ar que passa em cima da asa, ele vai passar a ter uma velocidade diferente do ar que passa por baixo da asa. Isso cria aderência.
Entretanto, quando você está atrás de um carro de corrida, o que que acontece? Esse ar já vem em velocidades diferentes, porque ele já passou ali pelas outras asas do carro da frente. Então, isso significa que não necessariamente o ar que está passando por baixo da asa do carro, ele está mais veloz do que o ar que está passando por cima da asa. E aí é um tremendo caos para os carros. Não é isso? E vamos passar para a parte de trás também. Não somente a asa da frente, a asa de trás também do carro, ela também está sendo recalculada, ela vai ser redesenhada. Muito interessante um detalhe, esse novo logotipo da Fórmula 1, a inclinação do F, né, é exatamente a inclinação regulamentar da asa traseira. O corte da asa traseira, ela está no mesmo ângulo que eles aproveitaram para fazer o F. E também em relação ao logotipo, não sei se vocês repararam, mas ele é como se fosse a curva da vitória. Então, são uma série de elementos muito simbólicos. O americano é genial, né? O americano, ele deu a transmissão, né? Pô, ficou muito melhor. E quando entendo transmissão, não é a troca de marcha, não. É a transmissão telespectativa, a transmissão da televisão mesmo, a televisiva, ficou muito mais bacana. Ficou fantástico. Isso também é uma coisa que a gente vai falar, mas só para terminar a parte técnica do negócio. A reunião do Bahrein com os técnicos, ficou combinado que iria haver um estudo, iria haver um trabalho conjunto para que se resolvesse isso. Essa parte aerodinâmica tem que modificar, senão cria uma dificuldade muito grande para o piloto. Gildo, então você acha que, de repente, já que eles estão mexendo no pacote aerodinâmico, eles vão mexer também nos motores? Vão mexer nos motores. A expectativa é que isso, é que todas as novas resoluções advindas da chegada da Liberty Media, né, advindas da necessidade que se tem de reformular a Fórmula 1 como produto, tornar ela mais atrativa, ela mais atraente, cativante. Tudo isso vai acontecer para 2021. Mas... 2021 só? Para 2021, mas... Vamos lá. Eles já estão pensando em trazer, de repente, os motores V10. Já se falou até em V12. Né, já se falou em trazer o turbo novamente, mas de uma maneira diferente, porque uma unidade motriz custando 8 milhões é muito para as pequenas equipes, pequenas e médias equipes. Uhum. Né? A Fórmula 1 hoje está muito cara, cara para você manter, cara para você desenvolver, e isso recai muito, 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 muito nas unidades de força, nas unidades motrizes. E outra coisa também, essa questão do V6, quando eu assisti a notícia de que os motores seriam V6. Eu estava sentado no saguão do aeroporto de Florianópolis, vendo a televisão, e aí falou assim, não, vai ser V6. Eu falei, não acredito. Não acredito no que eu estou ouvindo. Motor, pô, de carro de Fórmula 1, V6. Porque, para quem gosta de corrida, o som da corrida, o som que você escuta aqui, é um negócio inacreditável, né? E o V6, pô, pessoal, é um motor bacana e tal, mas não tem a mesma... Não é um V10 que você escutava, né? Poxa, um V12, né? Assim embaixo o favorecido é Prost. Aí o título fica com o Prost. Mais uma vez para Ayrton Senna é vencer ou vencer. Não há quem não sinta falta, não é papo de velho não, gente. Mas não há quem não sinta falta da Fórmula 1 raiz. Hoje, sendo bem atual, é uma competição Nutella, Plínio. Deixa eu te falar uma coisa aqui. Você já guiou monoposto, não guiou? Já. Já guiou um monoposto 4 cilindros do Fórmula Chevrolet. Tive essa oportunidade, esse privilégio. E teve a oportunidade de andar num Fórmula 1 de raiz, de verdade, não foi? Uma Lola, depois uma Minardi, então foi uma então, chance. Então, me diz uma coisa, o cara que já guiou um Fórmula 1 dos anos 80, quando vê esses Fórmula 1s atuais, onde o cara é menos piloto e mais apertador de botão, depende muito de uma carga aerodinâmica, depende muito de toda uma questão ligada intrinsecamente à tecnologia, e que está mostrando que a competição ficou pior... O que você acha disso? Acho que não é apenas a minha opinião. A Liberty Media
dentro dessas reuniões que eu te falei, ela tem Ross Brown, principalmente, que é aquele mais ligado à parte de competição de pista desse grupo, né? Dos três chairmans da Liberty Media. Ele tem uma preocupação, André, justamente em trazer de volta, em deixar claro, colocar em primeiro plano a importância do piloto no resultado da prova. E se vocês me permitem, aproveitando as imagens que a gente tinha aqui, o Grande Prêmio da China não foi o Grande Prêmio dos pilotos, foi o Grande Prêmio dos pneus. A melhor prova até agora, mas foi o Grande Prêmio dos pneus. Diga-se de passagem, esse Grande Prêmio da China, eu não me arrependi em nada em ficar assistindo, porque fazia muito tempo que eu não vi um negócio tão empolgante, né? Porque, como você mesmo falou, a gente tinha Grande Prêmio de 5 ultrapassagens esse ano, né? E aí, de repente, a gente viu aquele Grande Prêmio, eu relembrei da época da década de 90. Mas aí foi graças ao quê? A Red Bull, que percebeu no safety car, na entrada do safety car, pô, tá todo mundo com pneu branco, vamos botar o pneu amarelo. Né? Vamos botar o pneu macio, isso vai virar 2, 3 segundos mais rápido que todo mundo. Girou. E fez cada ultrapassagem que foi sensacional. E teve pneu no final. A estratégia deles, gozado, no Bahrein, o Bahrein foi a competição onde se teve as escolhas de pneu, dentre aqueles oferecidos pela Pirelli, as escolhas mais agressivas, mais radicais. Vamos botar um chiclete ou vamos botar uma ferradura? As escolhas das equipes no Bahrein foram as mais radicais. Porém, os pneus foram decisivos no Grande Prêmio da China, claro. Teve de tudo. E o Verstappen, né? O Verstappen, se não fosse ele... Verstappen é aquele homem show, temperamental. Você teve, por exemplo, Lewis Hamilton mostrando, né, um pouco daquele temperamento explosivo dele, muito reclamão e pouco serviço. Olha aí, Lewis Hamilton... Você teve um pouquinho de tudo, mas foi realmente, para nós, e concordo com você, Plínio, foi fantástico, foi maravilhoso, valeu a pena ficar de madrugada. E também nós tivemos uma narração, né, brilhante. Nós tivemos os comentários do Reginaldo Leme pontuando brilhantemente a prova. Mas em termos de estratégia, ontem no Grande Prêmio da China, hoje de madrugada no Grande Prêmio da China, a decisão de usar um composto médio foi fundamental. E outra coisa, Daniel Ricciardo é um australiano que dá gosto você ver. Ele parece que brinca na pista. Ele me lembra muito quando Schumacher retornou, né, da sua quase aposentadoriazinha, né? Você vê que ele tem prazer em estar na pista. Ele brinca, ele sorri, né? Ele toma o champanhe dele dentro da sapatilha. Teve um lance que eu gostei de ver, foi o seguinte: Verstappen e Ricardo vindo atrás, mais rápido que todos os carros que estavam na frente, começaram a fazer as ultrapassagens para chegar em P1 e P2. O Verstappen estava na frente do Ricardo, na verdade, quando ele forçou aquela ultrapassagem em cima do Hamilton, né? Foi. Ele errou e foi para fora, e aí ele saiu e o Ricardo se aproveitou. Se aproveitou e passou na frente dele. O que eu gosto de ver é o seguinte: a gente tem um piloto showman, que é o Verstappen. Max Verstappen. E o Ricardo, que é um piloto centrado, que foi na boa, acertou os botes no momento certo. A curva que ele fez a ultrapassagem na divisão na freada, né, dividindo curva, como tem que ser feito, de maneira limpa, sem dar toque, sem bater o carro, sem forçar demasiadamente. Verdade. E foi chegando para frente. O Verstappen, que vinha atrás, tentou fazer a mesma ultrapassagem em cima do Vettel que o Ricardo havia feito anteriormente. No mesmo ponto, só que ele não conseguiu ser limpo. Não deu certo. É. Não deu certo. E o pessoal tá vendo aí a imagem, né? Mas isso é o que deixa emocionante também, né? Então, Plínio e André, o que nós vimos ontem no Grande Prêmio da China, Daniel Ricciardo, que eu fiquei muito feliz por ser uma pessoa tão alegre, né? Tá chegando e curtindo muito aquela vitória. Tivemos Valtteri Bottas, que eu acho que soube levar o carro até o final. Tinha um bom conjunto motriz, mas não tinha aderência necessária. Várias vezes nós podemos ver o pneu traseiro direito, né? Soltando a borracha, fazendo aquela farofa, soltando aquilo ali em excesso, coisa que nós não vimos nas tomadas, nas câmeras dos outros carros.
e um brilhante terceiro lugar do Kimi Raikkonen. Não, mas a Ferrari é a Ferrari. Você sabe que ela é, sempre foi e sempre será a melhor de todas as equipes. Então, pessoal, como eles falaram aqui, esse monte de baboseira aqui de Fórmula 1, para mim a Ferrari continua sendo a Ferrari. Para mim, os melhores pilotos que a Ferrari já teve foram Rubinho Barrichello e Michael Schumacher. Vettel, Raikkonen, tudo para mim é balela. Mas a corrida foi interessante, como nós já falamos. Né? Nós vimos uma corrida extremamente motivante e cativante no GP da China, que teve como resultado... Daniel Ricciardo. Brilhante primeiro lugar. Valtteri Bottas tirando leite de pedra na Mercedes. Né? E a recompensa maior que eu achei também, Kimi Raikkonen fechando na terceira colocação. Saímos dessa etapa com Lewis Hamilton bem próximo do Vettel no título de Mundiais de Construtores e Mundiais de Piloto. A Ferrari é o melhor carro no conjunto total, mas daqui para frente nós não sabemos o potencial que a Mercedes vem para mostrar. E espero que vamos ter novidades nas próximas corridas. O que vocês acham? Plínio, eu acho que se a corrida for parecida com o que a gente viu na China, então, o pessoal vai voltar a assistir. Vai voltar a assistir porque é o que tu estava falando. Antes de começar o programa, a gente estava vendo aqui de novo, né? Então, quer dizer, a gente acabou de assistir na madrugada, e a gente estava assistindo de novo e tenho certeza que quando o programa acabar a gente vai continuar assistindo, porque foi muito bacana. Cara, a Fórmula 1 tem que ter ultrapassagem. Entendeu? Tem que ter, pô, chegada de lado, tem que... Mas não é ultrapassagem de apertar um botão, a asa baixar e você passar. É ultrapassagem na freada, na divisão da curva, dividindo curva, dividindo espaço do carro lado a lado. Isso é Fórmula 1. Isso é que foi legal nessa etapa. Eu vou trazer para vocês um elemento para as próximas etapas, hein? Lewis Hamilton, o descontrole emocional. Aquilo ali é descontrole emocional. Aquilo ali não foi... Nós vimos um Lewis Hamilton de 2 anos atrás. É verdade. Então, é preciso... E o Lewis Hamilton, ele foi contratado pela Mercedes quando ele tinha 8 anos de idade. Ele foi apadrinhado pela Mercedes. Pela McLaren. Ele é um piloto que teve uma atenção especial, um trabalho especial. Acho barato quando ele vem com aquele cabelo diferente, roupa diferente e tudo mais. É um showman, né? Mas o que ele demonstrou nessa corrida foi um descontrole emocional muito grande. Beleza. E ele tem a capacidade, ele não precisa disso. Ele tem talento suficiente para chegar na frente, como já provou e foi campeão do mundo. Vamos passar para o próximo assunto da pauta? Qual é? Gente, aconteceu um detalhe muito bacana na Fórmula Indy. Nós tivemos a prova no Oval de Fênix, no Arizona, que foi vencida depois de muito pelejar. Onde é essa fichinha? Tem fichinha do canal tem agora. Tem fichinha do canal agora, hein, gente? Ela foi vencida pelo Josef Newgarten, piloto, que já mostrou seu talento. Mas o que eu quero trazer para vocês é o seguinte. A política, Plínio, e aí eu acho que você é o mais americanizado daqui, deve curtir bastante. Deixa a parte europeia, né, do André para lá um pouquinho. A prova poderia... A gente poderia dizer assim, caramba, que corrida chata. Que prova chata. Por um único motivo, Plínio. Acertadamente, os americanos, não é que seja monomarca, mas os carros são iguais, são idênticos. A plataforma de trabalho que você tem, de chassi e motor, né, são idênticas. O mais igualitária possível. Então, a corrida se decidia quando o piloto olhava para o lado, quando ele dava adeuzinho para alguém na arquibancada, ou quando o pneu, né, chiava. Foi uma corrida impressionante. Impressionante. A performance dos carros, como que realmente você não tinha... O tanto de líderes que se alternaram durante a prova toda, como que realmente é um espetáculo o evento americano. Sim, e com aquele som maravilhoso, né? Porque o som da Fórmula Indy é inigualável, né? Não, mas o que eu gosto mais de ver na Fórmula Indy é Tony Canaan, Hélio Castro Neves, a turma dos brazucas lá andando forte.
Exato. Inclusive, uma coisa, nessa prova que nós estamos falando, o Tony, ele chegou em nono lugar. E aí eu quero dizer uma coisa. Ele está na equipe Foyt. A equipe Foyt, este ano, não está mostrando ser aquela equipe dos outros anos. Ela é uma equipe, não gosto de falar isso, André, é uma equipe fraca, mas é uma equipe que não está no nível das tops deste ano na Fórmula Indy. Nós tivemos também um outro brasileiro, que foi o Matheus Leist, que chegou em 19º lugar. E nós tivemos uma estreia brilhante do Pietro Fittipaldi, que é o neto do Emerson, né? Que ele... Ah, aí foi. Ele chega e encontrou o muro. Eu já estava aqui olhando assim, mas em que posição ele chegou? Não, ele não chegou, gente. Ele encontrou o muro. Quantas etapas ele já está assinado para correr? Olha, num contato que eu tive com o pessoal ligado ao Emerson, né? Eu te recebi a seguinte informação, e isso é importante, pessoal. O Pietro, ele está com 21 anos. Mas é claro, né? Ele teve a brilhante companhia do Emerson Fittipaldi desde que nasceu. Isso é um privilégio para qualquer um de nós, né? Fora também o filho do Emerson, o Enzo. Então a família toda respira automobilismo. E o Emerson como coach, né, para te passar dicas, para estar do teu lado, a palavra dele é muito importante, a presença dele te dá uma confiança muito grande. Então Pietro Fittipaldi, galera, ele está fechado para disputar 7 provas na Fórmula Indy. Ele vai disputar o campeonato todo da Super Fórmula na Europa e vai disputar também 2 etapas na WEC, que é Endurance, na categoria alemã protótipo 1. Caramba, que legal, hein? Eu acho fantástico. Vamos voltar? É raiz até o fio do cabelo. Isso é maravilhoso. Agora, vamos falar um pouquinho no Brasil aqui, o que está acontecendo. Eu tenho visto algumas corridas de Stock Car, de turismo. Vamos falar de Stock agora. Vamos falar da Stock Car? Galera, Stock Car Brasil, ela tá bombando. A prova de Curitiba foi fantástica. O que eu posso pontuar em relação à Stock Car foi o choque, que depois vocês vão ver, do Valdeno Brito com o Guilherme Salas. Guilherme estava no push, soltou potência, tentou ultrapassar, Valdeno foi defender, infelizmente, houve o choque. Mas foi uma prova maravilhosa, campeonato da Stock, muito bem feito, parabéns a Vicar, parabéns a todos vocês, é um orgulho. Na primeira etapa, Felipe Fraga, com a equipe os dois carros da CIMEC, Daniel Fraga e Max Wilson, chegando em segundo e terceiro, respectivamente. Na segunda etapa, Lucas de Graça. Na segunda etapa, nós tivemos de Graça, chegando na frente de Cacá Bueno, também da equipe CIMED, do Daniel e do Max, né? Com Gabriel Casagrande, da equipe Vogel. Vogel é um tremendo de um preparador, uma pessoa que também eu mando um abraço enorme para ele. E o azar foi do César Ramos, que esteve na frente, na cabeça, o tempo todo brigando pelas primeiras posições. Teve um problema mecânico, né? E praticamente entregou a vitória pro de Graça. E um detalhezinho, tá? Efeito boliche para você que gosta de pancada na corrida. Nós tivemos Matheus Forest batendo no Guga Lima, que bateu na Bia Figueiredo. Bia também, querida Bia, né? E seu pai, que a gente também manda um abraço. Infelizmente, não era o dia de vocês. A Bia é uma princesa, né? No meio de tantos marmanjos. Ela tem um talento enorme, né? E se a gente ainda tem um tempinho, eu queria falar, o Rodrigo Matias, que assumiu a direção da Vicar, eu acho que está aí aquilo que eu sempre falei, gestão esportiva é uma gestão especializada. Né? Ele, numa entrevista que ele deu para aquele jornal Meio e Mensagem, ele deixou bem claro, abriu alguns valores, nós temos hoje, André e Plínio, 150 milhões de reais envolvidos dentro investimento de equipe, dentre a produção do evento, dentre aquilo que os pilotos trazem para Stock Car, nós temos 150 milhões de reais envolvidos. Então, Rodrigo, parabéns, parabéns a todos da Vicar, a nossa admiração para todos vocês. Bom, o Canal Soler vai encerrando aqui por hoje a coluna do Gildo, né? O Plínio hoje participou com o Gildo. Muito bom. Tem uma coisa aqui, antes de encerrar tudo aqui, que
tá na minha cabeça aqui já desde o dia que a gente foi lá em Interlagos andar com o Vectra. Chegamos lá, o Denivan começou a te chamar de Ney Mato Grosso. Que história é essa? Pois é, que mistério é esse, Denivan? Que mistério é esse? De Ney Mato Grosso? Por que você tá chamando ele de Ney Mato Grosso? Boa, gente, isso aí vai ser um mistério que a gente vai trazer para vocês a resposta. Valeu, Ney Mato Grosso. Muito obrigado. Plínio, valeu, Plínio, que prazer ter você aqui com a gente. Fui! Tchau!